Olá, santo dia! Hoje a gente está aqui em outra cidade vizinha, Pardinho. Hoje é mais uma edição do Arte de Rua, acredito que é a quarta. Cheguei lá, rapaz, famoso ali. Ô, rapaz, olha lá, ó. Tá vendo só? Mais um parceiro, mais um fiel ali. Já preparou o terreiro aqui? Boa, mano. Uau. Bravo. Tá vendo? Já dá pra ver que é arte pra todo cantinho. Tudo bem? Muito legal, bom proveito. A alimentação. Então os brinquedos já estão aí. Eu não sei se as músicas da direita autoral tá rolando. Então qualquer coisa eu vou cortar, tá? Geralmente aqui o pessoal fica fazendo os treinos, depois tem um campeonato. Já fiz um show aqui pro pessoal da dança. E o circo vem pra cá. Olha isso. Então já tô abrindo as portas aqui, né? Pra rolar essa energia toda, pra fluir energia. Então daqui a pouco vai rolar capoeira, começa sempre com a capoeira. Depois vem um treino, que eu acho que o Jonas, que o apertinho que puxa. Daí começa já as batalhas, né? Eu fiz aqui um showzaço uma vez também com o pessoal da dança, foi lindo. Eu até tenho algum registro, eu vou soltar pra vocês aí. Vi uma faísca da vida brilhando, alegria, eu ouço um jovem menestrel cantando, alegria, o grito bonito, um rugir de sofrimento e de felicidade, tão extremo, um amor furioso dentro de mim, alegria, um feliz e mágico sentimento, alegria, como um raio de vida, alegria, como um palhaço a gritar, alegria. Uns pedaços, né? Uns trechos, eu acho que eu tenho um trecho só. E eu andei de perna de pau, fiz mágica, malabares, umas acrobacias aqui. Foi tudo, né? O que eu tinha lá na manga eu ofereci pra eles aqui. Porque eles têm dança aqui também, então o tema era dança e acabou rolando que eu participei com eles. O pessoal chegando.
Então agora eu vou pegar o material, vou colocar aqui. E daí dá uma vivência de circo também, o evento todo. E o basquete também é a mesma coisa. O pessoal fica brincando ali. E vivenciando o circo, dançando, tem grafite também. Então é bastante coisa que anima, sabe? Eu acho que as últimas teve alguma coisa de mesa de som, de DJ, não manjo muito. Mas oficina, tá? Olá, diga lá, legal. Então é isso, mais um evento, mais um dia para treinar também, aproveitar o palco treino. Enquanto não aparece ninguém para atender. Então hoje eu vou colocar bolinhas ali para o pessoal aprender. Vou colocar bambolês, diabolô, aros, claves. Tem aquela bicicletinha de palhaço. Tem os devils. O que mais que temos? Ai, o rola rola. Então é isso, eu vou preparar o terreiro lá. Logo que eu volto pra mostrar como ficou o formato. Vivência de circo. Muito bom, cara. Bem pensado, hein? Yeah.
Vai fingir que não vê,
cê vai fazer, nego, que cê vai fazer? Nego, que cê vai fazer, nego, que cê vai fazer? Sua boca vai julgar, vai fingir que não vê. Que cê vai fazer, nego, que cê vai fazer? Que cê vai fazer, nego, que cê vai fazer? Essa daqui, mano, que eu vou soltar agora, foi um projeto que eu lancei, e vou falar que eu realizei. E essa vai ser a saideira, certo, mano? Gratidão aí pelo espaço, gratidão pela oportunidade de estar aqui. Espero que todos tenham gostado, mano. Certo? Isso é um pouco do meu trabalho, um pouco do nosso trabalho. Se quiser, mano, mano, você está lá. Desde o começo, mano, seja no seu break, começou no seu break, vai se empurrando também, mano, pra fortalecer. Mete marcha, mano, entende como funciona a cena e faz parte, certo, mano? Até o final. Agora. Virou aí. Boa. Aí. Virou aí. Boa. E aí, virou aí. Aí, as vidas que vem para os amigos que perderam a sua vida nesse mundo louco que te conta se duvida. Quer falar pra ver se mete a cara, se arrisca é você pisca. Bastante cabeça lá para pular corda, para descobrir os malabares, né? Nos brinquedos, deu para brincar, atender, treinar um pouquinho. Tinha que ter treinado mais, viu? Mas é isso. Agora voltar e continuar com as rotinas de treino, com os segmentos que eu tô pensando. Então, depois eu vou mostrar mais os relatos, né? De como que foi os encontros hoje.
E tem coisa que eu não consegui gravar também, porque tô atendendo, daí não tem que focar ali no atendimento. Mas valeu, foi ótimo. Esperando agora pra Coab 1. Próximo é Coab 1, Botucatu. Bora nós. Mano, o movimento, o elemento do rap pra mim, mano, é um do mais, assim, o mais informativo, mano. Dentro da cultura do hip hop, assim, foi o primeiro elemento que eu tive contato, mano, talvez a da maioria, mano.